Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Deadline na área, cê é louco! Não é mais uma madrugada e também não vai ser mais uma madrugada. Mas são coisas que eu preparei para vocês aqui, tá, pessoal? Espero a compreensão de todos aí, certo? Acabei machucando aí as costas, não foi legal. Tô aqui nos remédios, espero estar voltando logo aí, beleza? E colocar aqui algumas coisas para vocês que talvez eu não pus em alguns vídeos sobre as aventuras aí do Deadline. Ok? Espero que vocês curtam. Agradeço aqui por todos esses meios de transportes que foram de grande ajuda até chegar aos lugares onde eu fiz as filmagens no período da noite. Agradecer todas essas pessoas, muito obrigado mesmo, ok? Sem dúvida, tamo junto agora e sempre, cê é louco, pancada. Vou estar mostrando pra vocês aqui, ok, pessoal? Espero que vocês curtam o vídeo aí. E é isso, são alguns momentos aí, né, que vocês vão estar vendo sobre as locomoções até os lugares. Certo? Eu vou estar explicando para vocês, acompanhando aqui. Espero que fique legal aqui a forma que eu estou fazendo para vocês. Espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Sem dúvida, lugar pancada, bacana. Aqui foi o início de muitas coisas, certo? Principalmente aqui em plantação de sangue, colheita de sangue. Fico muito feliz aqui com o comandante Jamiro, também me ajudou bastante, não cobrou nada, hein, pessoal? Não cobrou nada por isso, cara. Foi bacana. Tamo junto. Segue aí, ó. Vamos lá? É isso aí, pessoal, cheguei aqui até o local, certo? Daqui a gente vai estar partindo pro local de filmagem. Peço licença aqui. Olá, boa tarde, Capitão Jamiro. Comandante. Comandante Jamiro. Boa tarde, meu jovem. Ah, beleza, rapaz, carinho? Firmão? Tudo bem? Olha aí, pronto, rapaz. Pro voo? Pronto pro voo. Vamos, partiu vamos pro local. Vamos fazer a aqui pra gente decolar. Pô, que legal. Faz sim. Olha aí, pessoal. A gente vai estar saindo daqui, certo? Ele vai estar... Aí nós vamos estar fazendo esse voo aí até o local. Ele tá me deixando lá pra estar fazendo essa filmagem na madrugada pra vocês, certo? Até daqui a pouco. Cê é louco, imagina o Deadline pegando voo, cara, machado, cara, vocês vão ver feixe de bala, cara, foi muito bacana, agradeço aí o comandante Jamiro, certo, pessoa muito bacana mesmo, vocês vão ver aí, vão pegar parte do voo aí, coisas que eu não coloquei pra vocês, né, no vídeo oficial de quando eu fiz a filmagem, cê é louco, se liga aí, minha nossa! Não aguento. Aí eu tentando esconder minha careca na hora de colocar o fone lá, cara. Cê é louco! Ai, garoto.
Ele falou, vambora lá pra cabeceira. Eu falei, bora. Eu nem sabia o que ele tava falando. Mas eu falei, demorou, bora. É louco. Tava tudo bem, eu falei, não, tá tudo bem, tá tranquilo. Bom, ele sabia que eu tava com medo daquelas rodas do avião estourar ali, de cair e bater um buraco. É louco. Mas é seguro, é seguro. O cara tem muito tempo de voo, né? Muitas horas de voo. É experiente demais nisso aí, responsável. Você é louco? Pessoal, chegando até a cabeceira, como ele disse aí, né, que é o início ali da pista para decolagem, né, top. Eu vou falar para vocês, é muito bacana, a parte da decolagem é top, cara, é muito bacana, a parte da elevação, cê é louco, pancada.
pessoal, viu uma pessoa lá embaixo, tá? Que é da fica cuidando lá do local, que ajudou a filmagem na decolagem. E essa parte aqui vocês vão ver que a gente conversa, mas escuta bem pelo fone. A câmera quase não capta muito bem devido ao barulho. Mas é isso, pancada, deadline ao ar. Foi isso aí, certo? Eu vou agora chegando até o local aí, vai preparar para o pouso ali, ok? E aí, você é louco, passando em cima do cemitério ali, na cidade, cara. Falei, se cai, fica ali mesmo. Minha nossa. Bom, pessoal, agora estamos aí preparando aí para fazer o pouso, ok? E é isso, é, e daí vem a parte mais difícil, né? Que é onde eu acabo tendo que ficar no local até o período da noite. Tem essas dificuldades aí que o deadline acaba passando, que muitas pessoas acabam não chegando, né? Mas é isso. Vou fazer o pouso aqui e depois partindo com uma outra cultura aí. Vamos juntos, beleza?
Pessoal, desta vez estou aqui, não estou na madrugada, mas estou indo pro local correto. Estou indo com essa fera desse caminhão aqui, certo? Vou estar fazendo uma gravação. Chegando ao local, encontro o proprietário, vou estar batendo um papo com ele, esperando até a madruga para gravar aí para vocês, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco? Acho que não precisa dizer nada, né? Deadline no caminhãozão desse, bem louco, minha nossa, indo pro local. Pra quem conhece aqui é Fronteiras do Sobrenatural, e também conhecido como Smoke. É bacana, hein? Preciso retornar, fazer um retorno aí, tá? É, conversar com o proprietário, que aliás, o caminhão é dele também, certo? É, eu fiz essa parte aí que ficou muito bacana, início aí, certo? Mas ele me acompanha até o local, certo, pessoal? Se eu vou estar deixando aqui pra vocês verem. Ok, vou até falar pra ele, não, pode ficar sossegado, você pode conversar aqui que eu corto o áudio. Porque ele tava meio assim, entendeu? Então o que acontece, a gente foi até o lugar, depois ele desce, abre a porteira, e aí eu chego lá fazendo uma apresentação, é muito bacana. E é isso, aqui é bem mais curtinho pra vocês aí, e partiu, tamo indo, cê é louco? Se liga no Deadline arrancando equipamento, jogando em cima do caminhão, aqui o caminhão, cê é louco, bem louco esse caminhão deserto. E é isso, vamos lá. Porque isso aqui a gente vai surdar o vídeo. Ah, vai ficar só a imagem. Ah, tá legal pra você. Eu já vi o vídeo, pai. Nunca reconheci o seu vídeo, mano. Eu tava à noite, espera que ele sobrenatural. Ah. Jogaram o seu vídeo. Agora você senta no lugar assim. Desce aqui? É. Deadline aí numa máquina, tá? Junto aí com o proprietário. Bacanérrimo aí, tá, pessoal? Muito bacana. Você é louco?
preciso voltar, como eu tô dizendo pra vocês aí, que é ali o local, pra quem conhece esse lugar aí, certo? Ali é a fronteira do sobrenatural, onde infelizmente queimou a casa, houve, cara, uma tragédia muito grande ali. E o local é assombrado, preciso conversar aí com o proprietário, ver como é que tá lá a situação. E bora pra vídeo aqui, cara, cê é louco? As aventuras aqui do Deadline. Ali acabou. Aqui tem um buraco ali que é estranho o negócio ali pra baixo também, viu? Estranho que... É um negócio sinistro da noite. Tem, então? Ali, rapaz, é um lugar que tem umas casas ali que abandonou. Uma escuridão. Essa aqui, ó, é desabitada, mas tem uma moradia. Tem um negócio meio fantasma à noite. É, da hora. Aqui você vai chegando, ó, de noite, de meia-noite. Rapaz, só é pra lá, moço. Aí, pessoal, para vocês verem, proprietário falando sobre o local assombrado, coisas que eu nunca coloquei para vocês aqui, certo? Talvez eu deva ter usado imagem, mas não o áudio, do próprio proprietário dizendo, cara, que aqui para baixo, casa assombrada ali, ó, certo? É óbvio que eu preciso de autorização desses lugares novos aí, que não tem, não ia relacionado com ele, mas ele dizendo sobre coisas assombradas aí próximo, coisas que eu nunca mostrei para vocês, pessoal. Cara, é bacana, né? Ele vai descer ali, vai abrir a porteira e eu vou estar entrando com o carro e fazendo a apresentação dele ali agora. Deixa eu já puxar aqui assim, ó. Será que eu vou jogar aqui outra parte aqui do vídeo? É isso aí, pessoal, tô aqui no local correto. Acabei de chegar. Bom, peço licença aqui do local, certo? E aí, Luciano, tudo bem? Ô, Ulisses, tudo bom? Joia! Bom? Tudo beleza? Tudo bom. Joia. Bom, pessoal, eu não posso estar filmando ele aqui, tá? Porque ele não quer aparecer. Pessoal, estou aqui no local, tá? Eu estou vindo aqui, vou estar fazendo a filmagem aqui na madrugada, correto? O telefone dele tocou, mas isso é normal, tá? Podia ter atendido, não tem problema não. É isso aí, pessoal, acontece mesmo, tá? O telefone dele tocou. Eu tô autorizado a estar filmando aqui? Olha, está autorizado, cara. Você pode filmar, eu comprei essa propriedade aqui. Mas eu tô meio cabreiro com isso aqui, cara. Que é meio sinistro, um lugar meio, sei lá, à noite fica meio assombrado. É uma história aqui, meio, sei lá, muita gente que passou por aqui já faleceu, cara. Eu tô meio com medo, cara. Então, você tá autorizado, pode fazer a filmagem, ver o que você quer fazer. Mas eu não vou acompanhar você não, cara. Eu tenho medo, eu preciso tomar coragem de ficar aqui. Mas por enquanto não tem não. É tá meio certo. Assombrado. Você pode, fica à vontade aí. Você tem, tá liberdade pra fazer o que quiser aí. Tá certo, eu vou estar gravando aqui então na madrugada, tá? Vou estar esperando aqui. E tô liberado aqui, você tá deixando a chave, correto? Liberado, vou deixar aí. Vou tá certo, quando eu sair aqui, que eu terminar a filmagem na madrugada... Se por alguma coisa que acontecer com a sua integridade, nem física, nem de saúde, nem nada, cara, você é responsável. Por pode deixar que aqui é pancada. Então beleza. Beleza? Tá liberado. É isso aí, pessoal. Até a madrugada com vocês. Ele tá certo, né, pessoal? Ele tá certo, cara. Ele tem que dizer mesmo. Qualquer coisa que venha acontecer comigo aqui, o problema é comigo. Ele não tá responsável por isso. Tá certo ele, não quis estar ficando no local. Apesar que essa aí, cara, não lembro se foi, acho que foi minha primeira ou segunda filmagem, certo? Já aí no lugar, ou foi a primeira filmagem. Eu só sei que aqui, pessoal, nesse local aí que vocês estão vendo aí, cara, aí é tormento, é... Fronteiras do Sobrenatural. Lugar pancadérrimo, com certeza. É isso, partiu pra outra? Cê é louco? Vamos lá agora. Pessoal, beleza? Mais uma vez com vocês aí, mais uma vez com Memória Sobrenatural. Aí, pessoal, dessa vez a gente vai fazer uma viagem diferente e vamos estar fazendo uma filmagem na madrugada, beleza? Então vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
Bom, pessoal, deixa eu já deixar explicado para vocês aqui. Aqui foi pancada, hein? Aqui é também um vídeo muito bacana, certo? Aqui o que acontece? Eu aproveitei que na cidade, olha, quase que eu derrubei aqui. Eu aproveitei que na cidade, pessoal, tava tendo aí voos de helicóptero, certo? Aqui para mim não ficou nada barato, vocês não têm noção, cara. R$ 50 o minuto. R$ 50 o minuto. Vocês têm noção disso? Enfim. Calcula aí o que vocês vão assistir aqui, R$ 50 um minuto, para mim poder chegar até o destino de gravação, certo? E as pessoas que existem ali no banco de trás são pessoas que também estavam ali, que fizeram parte aí do voo aí, entendeu? Só que eles tiveram a parte deles e eu acabei sendo opcional. Cara, essa aqui foi uma esfolada legal. Minha nossa, cê é louco. Mas é isso, para quem conhece aqui esses vídeos aqui é Coroa Fúnebre, cara, local pancada. Não. Aqui é Caixa de Pandora, Caixa de Pandora, hein? Esse vídeo aqui foi gravado em Caixa de Pandora. Lugar pancada também, cê é louco. E é isso, espero que vocês curtam, hein? Já dei explicação sobre isso. Bora, partiu aqui nas aventuras do Deadline. Então é isso, acabei acelerando um pouco aí, certo? Porque senão ficou muito tempo, pessoal. Cara, foi tempo aqui nesse rolê aqui, uns 10 minutos, eu acho. E é o seguinte, chegando aqui ao local, certo? Tive que esperar até o período da noite. Não é fácil. Pra vocês verem, as filmagens não são fáceis, cara. É isso. Tirei um pedaço aqui desse áudio aqui, porque tem uma música aqui de fundo aqui que não é legal, certo? Então, que não me deu. Bom, enfim. É isso. Partiu pro próximo vídeo, cê é louco? Fala, pessoal, beleza? Estamos aqui na água, tá? O meu primo Lucas,
e o Eduardo, estamos todo mundo junto aqui, ó, tá? Descendo. São os guias aqui pra tá indo até o local, tá? São os guias pra tá indo até o local, certo? E é isso aí. Partiu pra dentro, espero que vocês curtam o vídeo. Vou estar mostrando pra vocês, pra que numa próxima eu esteja vindo aqui à noite, tá? Conseguindo algo a mais para vocês. Tamo junto. E é isso. Lugar pancado aqui, hein? Gostoso, certo? Foi bom estar conhecendo lá, já cheguei até esse lugar. Esse dia aqui não deu certo, pessoal. Muito baixo o rio, certo? Ah, o motor muito grande, pegava nas pedras, maçou a hélice, não foi legal. Mas eu consegui voltar um certo tempo aqui e cheguei até o local durante o dia, fiz uma filmagem, tiveram as manifestações. E estou devendo para vocês um retorno às margens do sobrenatural, período da noite. Pessoal, nós estamos aqui com o sistema de GPS, tá? Vamos lá. Pessoal, nós estamos aqui com o sistema de GPS, tá? Da praia. Ele mostra aqui a profundidade do local, o rio está um pouco raso, certo? As aventuras do Deadline, Memória Sobrenatural. Fiquei com o finalzinho aí dessas aventuras, ok? E a volta pra casa no período da noite, porque sempre é cansativo. Forte abraço a todos, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Me, the dark side, the surprise, the tears, the mission.